Fala pessoal, e aí, tranquilo com vocês? Galera, a gente tá numa mata aqui, uma mata bem fechado. Essa aqui é a área das perroxas, pessoal. Vamos ver o que a gente consegue por aqui, viu? Hoje eu vou estar utilizando aqui o piozinho de perroxo na madeira violeta. Esse piozinho aqui, pessoal. Esse piozinho aqui tá à disposição, certo? Eu tenho ele na violeta e no pau-ferro. Vamos ver o que é que vai dar, pessoal. Aqui pra gente o período chuvoso tá começando agora. Vamos ver se ela responde. Se eu conseguir fazer um vídeo pra vocês, eu mostro aí, tá bom? Valeu! Bom, pessoal, como vocês podem ver aí, não consegui obter a imagem, né, delas. Elas não vieram. Responderam bastante, só que não vieram. Eu acho que elas viram a gente. Viram a gente. Tá eu e meu parceiro ali, ó. Ali Sapia Juriti, ó. Acho que elas viram a gente, pessoal. Mas aí aqui pra gente também, o período chuvoso começou agora. Eu acho que elas vão iniciar o período de acasalamento. Mas daqui pra frente acho que a gente vai conseguir vários vídeos, se Deus quiser. Não foi dessa vez a gente conseguir filmar ela, mas responderam ao som do piozinho aí, beleza? Pessoal, quem quiser o piozinho, adquirir o piozinho aí, vai estar o WhatsApp aí do meu canal, beleza? E galera, desde já, quem não for inscrito, se inscreva no canal, deixem um like, compartilhem o vídeo e comentem, pessoal. Ajuda bastante o canal a crescer aí, tá bom? Valeu, pessoal. Um abraço a todos aí.